Boa noite a todos, telenautas da cidade de Cajazeiras e região. Aqui quem fala com vocês é a missionária Ana Soares. Estamos começando mais um programa Bênção de Deus para mim, para você e toda a sua família. Esse programa de hoje está recheado de bênção que Deus preparou nessa noite. Então não saia daí, chame seus amigos, seus irmãos, seus pais. Compartilhe também na sua rede social, no seu Facebook, na sua Twitter. E vamos fazer o verdadeiro ir e pregar o Evangelho de Jesus Cristo. O programa está com convidados especiais aqui. Estamos com o pastor André, que é ali da cidade de São João do Rio do Peixe. Também uma equipe de missionárias que se faz presente aqui para a glória de Deus. E elas vão falar um pouco dos projetos que estão acontecendo já há alguns dias. O pastor também. Então você não pode perder. Este programa está recheado de bênção para você e toda a sua família. Quero começar aqui rapidinho, para não tomar muito tempo, com a palavra de Deus para o teu coração, que está em Isaías 49, versículo 15. Vamos ler comigo? Isaías 49, versículo 15, que diz assim: Mas assim diz, jamais desamparou o Senhor e esqueceu de mim. Pode uma mãe esquecer tanto de um filho que cria dele, mas eu, Senhor teu Deus, todavia, jamais esquecerei de vós. Essa palavra, meus irmãos, vai para o teu coração. Por muitas vezes achar que por causa das dificuldades, por causa às vezes das tribulações do dia a dia que enfrentamos, achamos que Deus nos esqueceu, que Deus não está ouvindo a nossa oração, que Deus não tem visto o que você tem passado, o que você tem mais almejado. Mas eu quero dizer sobre a tua vida hoje, profetizar como profeta nessa terra, que pode o choro passar uma noite inteira, mas a tua alegria, ela vem pelo amanhã. Deus não te esqueceu, você não está imacumbado, não está esquecido, não está rejeitado. Tudo que está acontecendo na tua vida tem um projeto de Deus. A tua situação não vai ficar da maneira que está, porque talvez o mundo não te entenda, as pessoas não te compreendam, as pessoas olham para você e te julgam pela tua aparência. Mas há um Deus, acima de tudo e de todos, que está contemplando o teu coração nessa noite, que está entrando com providência na tua casa, no teu lar, na tua vida, no teu casamento e na tua família. E a Bíblia fala claramente, meus irmãos, que aquele que é de Deus, o maligno, ele não pode tocar. Então você é de Deus, você é blindado por Deus, você é guardado por Deus. Então acalma o teu coração, não desacredita das promessas de Deus, porque muitas vezes achamos que as promessas não vão se cumprir, porque demora muito tempo, passa tanto tempo e às vezes a gente até esquece. Mas Deus é tão fiel que mesmo sem eu e você merecer, Deus vem e cumpre a promessa que Ele falou. Então Deus não te esqueceu, viu? Nessa noite Ele está olhando para você, Ele está vendo a tua situação. E muitas pessoas que às vezes nem entendem o teu chamado vão ter que te suportar, porque Deus vai te levar para lugares altos, lugares que olhos não viram, ouvidos não ouviu, não sentou no coração do homem. É o que Deus tem projetado para a tua vida. Então fica com esse versículozinho, que pode uma mãe, uma própria mãe que dá à luz ao seu filho, que gera o seu filho esquecer de você. Pai, filho, irmão, qualquer pessoa. Mas Deus, ele jamais esquece de você. Guarda no teu coração. Acredita nos seus sonhos. Determina sobre a tua vida que operando Deus, ninguém pode impedir. Então fica com essa palavrinha, que Deus possa te cobrir de bênção no nome de Jesus. Meus irmãos, também quero deixar aqui o meu Facebook para vocês, Ana Soares, a minha fanpage, Ana Soares Gospel. Também um Twitter, você pode acessar e lá você sempre vai encontrar uma mensagem, uma palavra, um vídeo da parte de Deus. Porque é para isso que eu estou nessa terra até a volta do nosso Cristo, para fazer a vontade dele, porque sempre prevalece a vontade de Deus. Amém? Vamos para um breve intervalo rapidinho. Não saia daí, não saia do sofá, não saia da sua cama, não saia de onde você está, porque senão você vai perder a bênção de Deus para tua casa. Voltamos já já com mais bênção de Deus. TV Diário do Sertão, de Souza para o mundo. Estamos de volta. Tá vendo como foi rapidinho? Demoramos quase nada. Aqui agora vamos conversar um pouco sobre um projeto que está acontecendo, meus irmãos, na cidade de São João do Rio do Peixe. Um projeto que está sendo de missões, onde jovens têm levantado, pessoas que têm realmente enfrentado ali, têm ficado de pé para falar do amor de Jesus. E eu acho lindo ver isso, porque hoje em dia a gente não vê mais essas pessoas, não vê mais aquele
intuito, as pessoas querendo falar de Deus. E quando eu vejo uma pessoa assim fazendo isso, realmente eu fico encantado e oro a Deus para que Deus venha sustentar e capacitar cada dia, porque não é para a glória delas e nem para a nossa, mas é para a glória de Deus. E elas estão aqui junto com o pastor André também, esse homem de Deus, o qual pude conhecer há um tempo atrás, e hoje ele está aqui também e vai falar sobre esse projeto para a gente poder entender. E você que quer participar, você também que quer ouvir, não saia daí que você vai entender tudo sobre esse projeto, amém? Pastor André, a paz do Senhor e boa noite. Paz, Senhor Ana, é um prazer estar com você, né? Muito bom estar aqui no Diário do Sertão. E eu creio, sabe, Ana, tudo tem o tempo certo de Deus. Verdade. Existe cromos, que é o cronômetro, nosso tempo. Existe kairós, que é o kairós de Deus, o tempo de Deus. Então, a gente poder confiar no tempo de Deus é algo tremendo, Ele vai fazendo. Agradeço assim, a oportunidade de estar aqui e eu quero falar desse projeto que está acontecendo lá na cidade de São João do Rio do Peixe, a Jocum, lá em São João do Rio do Peixe, Jocum Sertão, que está no Crato, e mandou um grupo de 9 mulheres, né? 9 mulheres para estar lá em São João do Rio do Peixe. Eu tenho 3 filhas. Né? Então, 3 filhas, agora eu ganhei mais 9 filhas, né? 9! Então, quer dizer, então, né, tá lá na igreja, lá cheio de mulheres. Ah, bem. E tem sido assim um período, Amados, meus irmãos, aconteceu um pequeno imprevisto aqui com o microfone, mas já estamos de volta rapidinho, tá certo? Vamos só aguardar aqui um minutinho, que eles vão já voltar com mais bênção para você e toda a sua família. Vamos voltar para a palavra, então, enquanto isso. Estava falando sobre lá Isaías 49, que fala que uma mãe pode esquecer do seu filho, mas Deus não esquece. Então, que você possa compreender e entender isso e guardar no teu coração. Que Deus, Ele te ama incondicionalmente, amém? Rapidinho, vamos voltar agora com o pastor André aqui. Vamos bater um bate-papo legal sobre esse projeto. Ele que está aqui vai falar para vocês. Pois é, então esse projeto da Jocum, que passaram praticamente um mês lá em São João do Rio do Peixe, anunciando, pregando. Então, elas são talentosas com teatro, bonitas com dança, também, né? Gente. É uma turma bonita, assim. Cheio de mulher bonita que eu. O povo de Deus é um povo bonito, né? O pastor também é muito bonito, lógico, né, meus irmãos? E eu sou um pastor. O povo de Deus peso, é lindo. De um peso, né? Literalmente, peso da graça de Deus. 150 quilos de peso. Isso aí dá um som de Deus. Então, a gente tem assim o prazer de estar aqui, amém, né? E de poder elas contarem um pouquinho a respeito delas, né? Então, a Igreja Evangélica Sertaneja teve o prazer de recebê-las e foi assim, agitar a cidade, ajudar a igreja, né? E a Jocum tem sido essa parceria há muitos anos e tem nos abençoado ali em São João do Rio do Peixe. Passar para passar um pouquinho para elas falarem, né, aqui. Boa noite, Ana. Boa noite, Ana. A paz do Senhor. Paz do Senhor. Seja boa bem-vinda. Noite, obrigada. Boa noite, Cajazeiras, né? Realmente tem sido um tempo muito bom, tem sido muito agradável. Meu nome é Mari, eu sou lá do Rio de Janeiro, mas já tem 10 meses que eu moro no Crato, na base Jocum Sertão. Eu cheguei aqui em fevereiro para poder fazer a escola e terminou a escola, eu fiquei como obreira na base, né? E tem sido muito, muito bom. O pastor acabou de falar que tem sido um prazer nos ter lá em São João do Rio do Peixe. Na verdade, eu acredito que o prazer tem sido nosso, né? Meu e das meninas. Temos conhecido histórias, compartilhado histórias. Tem sido um tempo maravilhoso mesmo. E conhecer Cajazeiras, então, eu fiquei impressionada. Uma perguntinha impressionada pra fazer, né? Porque pois faça. Pensa que a missionária gosta de conversar, Jesus. Eu gosto de conversar, então deu certo. É Mara? Mari. Mariana. Mari, você já viu que Mari é muito bonita, né? A morena, na bicha da graça de Deus. Então vamos lá, Mari. Assim, o intuito da missão que você vem trazendo, já faz algum tempo, faz pouco tempo? Desde que você se converteu, que você faz sempre esse projeto e levar a palavra de Deus? Como Na verdade, não, né? Na verdade, não. Eu tô como... vamos dizer, convertida de verdade, eu estou há 2 anos e trabalhando com missões há 10 meses. E eu morei em Mato Grosso do Sul durante 1 ano. Lá uma igreja chamada Igreja do Nazareno me abraçou, né? Eu sou carioca, mas estava em Mato Grosso do Sul. E lá Deus começou a compartilhar comigo a respeito do chamado e eu vim para cá.
E daí, quando você começa a entender um pouco mais do que é missão, que você começa com aquele olhar muito romântico. Mas quando você começa a conversar com pessoas, entender histórias e permitir que Deus comece a compartilhar os desejos do coração dele, as coisas fluem de uma maneira muito gostosa. E realmente tem sido um privilégio essa caminhada. Verdade, amém. É como está lá em João 8,32, né, meus irmãos, que diz: conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Então a verdade é que nos liberta, o Espírito Santo de Deus é quem nos muda, assim como fez na vida dessas jovens, como na minha, que eu sou um milagre de Deus, vai fazer na tua vida se você se permitir também, porque Deus ele não entra invadindo a vida de ninguém. Deus está à porta pedindo para entrar. Se você permitir e deixar, Deus mudará a tua vida e de toda a tua parentela. Vamos agora falar com as abençoadas de Jesus, essas meninas que estão só sorridentes. Eu vou contratar para ficar do meu lado aí, para elas sorrirem e ficarem aí só de boniteza para Jesus. Paz do Senhor, seja bem-vinda. Diga seu nome, abençoada. Paz do Senhor. Obrigada, né? Eu sou a Adra, eu sou de Macapá, Amapá. E já estou no Ceará, né? Estava no Ceará faz 5 meses. E vim passar esse tempo aqui, no nosso prático, né? Que nós somos alunas. Qual a cidade do Ceará? Para as pessoas entenderem que você mora. A gente estava no Crato. No Crato. Isso. Agora a gente vem passar nosso prático aqui no São João do Rio do Peixe. Tá gostando da missão? Sim, bastante. Bastante, né? É bom, né? Demais. É bom demais, é prazeroso pra Deus. Permanece sempre assim. E essa abençoadinha aí, toda encolhidinha. Como é o nome dela? Meu nome é Télida. Sou de São Luís, Maranhão. E tô no Crato também há 5 meses. E tem sido um tempo maravilhoso em São João do Rio do Peixe. A gente tem feito muitas coisas lá, né, com o pastor. E o pessoal da comunidade mesmo, que abraçaram a gente. Tem sido um tempo muito bom. Tem, você veio com alguém, assim, uma equipe de lá, no caso do Maranhão, ou você veio sozinha pra cá? Não, eu... Como é? Assim, a gente tá fazendo uma escola no Crato, na Jocum Sertão. De missões. Isso. É, a escola é TED, que é a Escola de Treinamento e Discipulado. E essa escola tem a duração de 5 meses. E aí a gente passa 3 meses no teórico e 2 meses no prático. E São João do Rio do Peixe está no nosso prático. Realmente, meus irmãos, eu fico incrível agora ver alguma coisa na minha cabeça aqui, porque tem que ter chamado de Deus, meus irmãos. Ah, essa é a verdadeira palavra, tem que ter o chamado. Lá em Mateus 20:16 parece que diz assim: muitos são chamados e poucos são escolhidos. Não é isso, pastor? Me confirme se eu sou certa. Mas eu vejo uma jovem aqui saindo da sua deslocação, da sua casa, da sua parentela, para ir para uma terra que nem conhece. Fazer que nem Abraão. Sai, Abraão, sai da tua casa, da tua parentela, e vai para uma terra que eu te mostrarei. Realmente tem que ter realmente muito Deus no coração e amor à obra. Porque não é fácil. Vamos ser sinceros, a obra de Deus ela não é fácil, não porque seja ruim, mas porque as pessoas não entendem. E são poucos que levantam as mãos para levantar. E são muitos que tentam derrubar 24 horas. As pessoas não entendem quando você realmente quer fazer a obra de Deus, acha que você quer ser estrela, acha que você quer se aparecer, ou que você quer fazer tudo para você, mas não é. É como eu falei no começo, pode o mundo julgar a aparência, mas Deus ele não olha para a aparência, Deus olha o coração. Deus conhece a nossa intenção e a verdadeira vontade de cada um. Por isso que Deus possa continuar te abençoando. Tão novinha, sai da sua casa com a equipe, porque tem tudo, um preparo, né? Realmente tem que ser chamada de Deus mesmo. E você, abençoada? Rapaz, queridos. Rapaz, esse batom rosa bonito. Combinou com minha blusa. Eu sou de Fortaleza, Ceará. E lá na igreja, eu sou da Igreja Evangélica Semeadores no Espírito, e lá tem muito contato com jovens missionários, e a Jocum Sertão acaba enviando sempre contatos lá para a igreja. E aí eu acabei conhecendo essas pessoas, e eu sempre tive a vontade, desde pequena, não cresci muito mais, desde pequena eu tive a vontade de ir para missões. E aí quando eu fui no meio do ano agora, eu fui fazer a Escola Missionária de Férias, que tem a duração de 1 mês. E nesse processo, Deus falou no meu coração que era para me ficar para a ETED, que é essa escola que a gente está fazendo agora, que tem duração de 5 meses. E aí eu disse: então, Deus, não dá certo, não. Eu vim só para fazer a escola de férias. Ele disse: não, mas fique para a ETED. E aí quando Deus fala, né, a gente tem que... Senão ele puxa na orelha, minha irmã. O negócio é duro, viu? A gente tem que cumprir. Então aí eu fiquei para a ETED, a gente passou 3 meses lá no Crato, no Ceará, na base. E depois a gente foi para o nosso primeiro prático, também foi no Ceará, em Jamacaru. O segundo prático foi em Juazeiro. E nós estamos no nosso terceiro prático, que é na Igreja Evangélica Sertaneja do pastor André, lá em São João do Rio do Peixe. Está sendo um período muito bom.
Amém. Então, meus irmãos, eu fico até sem saber o que dizer mais aqui, porque tanta vontade de fazer obra assim, eu acho tão bonita, assim, uma coisa tão realmente de Deus, assim, uma jovem sair das suas casas, vir numa equipe, vir assim praticamente com a coragem, com a graça de Deus para vir enfrentar, não sabe nem o que, que vai enfrentar. Porque muitas vezes enfrenta as pessoas que abraçam, enfrenta as pessoas que viram as costas e critica por trás, é difícil. Mas Deus tem guardado cada uma delas e vai continuar guardando. E aí daquele que inventar de tocar no cabelinho delas, que Deus vai cobrar de vocês, meus irmãos. Então vamos ajudar a obra de Deus missionária, vamos reconhecer que sem Deus eu e você não somos nada. Vamos reconhecer que esse chão velho que a gente está pisando é passageiro, meu irmão. Tudo que você acha que vai ser bom para você hoje é passageiro. Ó. Experiência própria, dinheiro, fama, tudo que você pode imaginar, passa. A Bíblia fala que tudo que é passageiro é transitório e nos mata lentamente. Então, o que vale mais é você estar na presença de Deus, conhecer realmente a Deus e esperar. Porque o que vem de Deus alegra o teu coração. Pastor, agora eu quero que o Senhor tenha a falar sobre essas meninas, tá com o Senhor esse tempo todinho, o Senhor que já tem muito tempo, né, na obra, a gente está caminhando, eu e elas estão andando ainda, ele já tem um bom tempo. Qual é a palavra que o Senhor deixa para os irmãos de casa e para elas continuarem nessa fé que elas estão? Não existe coisa melhor que estar no centro da vontade de Deus. Verdade. Não tem coisa melhor que servir ao Senhor. Então, existem lutas, existem adversidades. É, eu admiro que elas estão ali dormindo no chão da igreja, né, passando por privações, sai do conforto, da zona de conforto e passando por dificuldade. Mas vale a pena poder estar no centro da vontade de Deus e fazer aquilo que Deus nos ordena a todo momento. Então é muito bom. E Ana, eu gostaria de convidar, né, nós teremos amanhã lá na chácara Agrotu, né, na chácara evangélica sertaneja, o luau para jovens. Então elas estarão ali preparando o luau a partir das 19 horas. Então vai ser um tempo gostoso de ter muito louvor a Deus, de muita oração, um tempo precioso lá em São João do Rio do Peixe. Então todos estão convidados, podem entrar em contato conosco, né, através do 99603-8870. 99603-8870. E entrar em contato vai ser um período precioso. Lá a Agrotu é uma área de lazer, né, é apenas 1,5 km da cidade. E é um lugar muito abençoado e a gente tem consagrado aquele lugar a Deus para exaltar o nome do Senhor. Então, estão convidados a estarem ali. Você também, viu, Ana? Eu também. Né? Um mesmo se me convidasse a dizer que eu ia, pastor, dá sem jeito. Se eu tiver um tempinho, eu vou mesmo lá para escutar o que essas abençoadas vão dizer, a palavra de Deus, e também se deixar, eu vou louvar também, que eu sou enxerida. Com certeza. Né? Mas eu vou lá, em nome de Jesus. E logo, logo você estará louvando lá em São João. Na igreja, né? Foi quando me convidar, estou esperando. Vai ter um tempo que cai logo. É verdade, verdade. E também aqui falando em agenda, eu quero deixar aqui para vocês que eu vou estar dia 6 em Souza, no Aviva Souza, que vai ser na praça lá, um evento muito grande que vai ter. E dia 11 e 12 eu vou estar na cidade de Salgueira, num evento de missões. Próxima quinta eu trago aqui bem direitinho o nome da igreja de vocês. Vocês que sempre gostam de acompanhar realmente a trajetória do testemunho da missionária Ana Soares, que Deus tem feito na minha vida e que Deus continua fazendo, amém? Então, desde já agradeço a participação do pastor André. Está convidado para vir mais vezes, porque foi muito rápido, tem que conversar mais. E também as meninas, quando quiserem, está convidada. Estou reforçando o convite que ele fez. Não perca também amanhã, né, na chácara. Amanhã, às 19 horas, ao luar. Luau. Luau. Explica mais um pouquinho aí, porque ela que sabe. Amanhã, às 19 horas, nós vamos ter um encontro com os jovens. Para todo mundo, né? Quem quiser ir, todo mundo está convidado. De 0 a 100 anos. Pois é, venham-se embora, meu povo. Música boa, violão, né? Porque nós somos cristãos que a gente não sabe se divertir. Vai ter música boa, dinâmica, brincadeira. Venha ter uma noite agradável, uma noite especial. Separa um tempinho para você conhecer a Deus de forma diferente, e gostosa, se alegrar, e divertida, né? Na presença de Deus. Se alegrar. Tem coisa melhor do que se alegrar em Cristo? A alegria dele não é a nossa força? Vamos fazer disso uma verdade juntos. Amém? Amém. Então desde já agradeço a vocês. Peço desculpa porque o tempo é pouco. Estão convidados a vir mais vezes. Se quiserem pegar meu WhatsApp, podem pegar para a gente estar reforçado em oração, porque eu sei como é isso. E contem comigo para o que precisar, amém? Deus possa estar abençoando. Vamos para um intervalo? Daqui a pouquinho estamos voltando com mais bênção de Deus. E Deus abençoe a todos no nome de Jesus. Amém. TV Diário do Sertão. De Souza para o Mundo.
Voltamos com mais bênção de Deus e o programa está recheado de profeta, né, para a glória de Deus. Estamos voltando aqui também sobre um tema que vai ter, sobre um evento que vai acontecer, meus irmãos, aqui nesse final de semana, no sábado agora. Estamos com o pastor aqui, o Wilson, o pastor Sodomar também. Eles vão falar sobre esse projeto e qual é o intuito que Deus tem falado ao coração deles e o porquê desse projeto. Festa que já vem acontecendo há um bom tempo já, que vem colocando várias pessoas, vem levando realmente a palavra de Deus, louvor, adoração e tudo para a glória de Deus. Vamos conversar aqui com eles, eles vão explicar bem melhor para vocês qual é o intuito desse projeto. A paz do Senhor, pastor Wilson, boa noite, seja bem-vindo. A paz do Senhor, missionária, é uma honra muito grande estar participando deste programa. Fiquei muito feliz quando recebi o convite para participar deste programa e nessa noite nós estamos aqui para falar também do grande evento que a Igreja Evangélica Real de Deus está realizando, a 12ª Convenção de Ministros da Igreja Real de Deus na cidade de Cajazeiras. E eu quero também nessa noite, né, venho aqui em nome do nosso pastor presidente, pastor Francisco Gonçalves, e de todos os irmãos que fazem a Igreja Real de Deus, os obreiros, né? E a gente se sente muito feliz em receber o convite da missionária Ana Soares, que tem feito um trabalho belíssimo aqui na cidade de Cajazeiras e em toda a região. E nós só temos de louvar a Deus pela vida da missionária e por este programa, que tem sido um canal de bênção, um instrumento de Deus em todo o nosso sertão paraibano, ou por que não dizer em todo o Brasil. Pastor Wilson, assim, faz já quanto tempo que esse projeto vem acontecendo, essa festa para Deus que vocês têm promovido assim? São só vocês dois ou tem outros pastores também que estão fazendo junto com vocês? É, nós temos vários pastores, como é uma convenção da igreja, né? Ela se trata mais do trabalho mais da igreja, convenção de ministro da igreja, né? Mas só que o nosso evento à noite, ele é aberto para todas as igrejas, todos os pastores amigos, a gente manda convite para as demais igrejas e assim a gente consegue reunir muitos pastores também nessa grande festa. Amém. E já faz um bom tempo que vocês vêm se programando para esse evento? Já, a gente já está se programando desde do início do ano, quando a gente, geralmente quando termina uma convenção, a gente já começa a se programar para a próxima convenção, aonde vai ser o evento, quais são os pregadores, né? Quais são os cantores, a programação já começa já, quando finaliza uma convenção, a gente já dá início, se programar para uma próxima festa. Amém, então é bênção de Deus, eu creio que Deus vai fazer grandes coisas neste lugar. Agora vamos falar um pouco também com o pastor Sodomar, ele que está aqui. Paz do Senhor, pastor, seja bem-vindo. Paz do Senhor, missionária Ana Soares, é um prazer estar aqui novamente, né, para falar desse evento. Quero desde já agradecer pelo espaço aberto. Nós entendemos que tem sido bênção de Deus esse programa. Nós estamos aqui e bem engraçado porque estivemos aqui em setembro, né, falando da Marcha para Jesus. E foi a 12ª edição também do evento. E aqui estamos falando de mais um evento. Dessa vez é a Convenção de Ministros da Igreja Real de Deus em Cajazeiras. E também a 12ª edição. E queremos já aproveitar o espaço para convidar, né, os amigos, pastores, você que quer ter um fim de semana abençoado. Nós queremos lhe convidar, um convite especial, um convite de honra. Você pode estar lá conosco. Vai começar às 19 horas, né? À noite, um sábado diferente de bênção, onde teremos uma programação abençoada, cantores, pregadores, isso é uma bênção. E desde já nós queremos convidar você, caro ouvinte, telenautas que estão aí sempre assistindo esse programa, tem uma audiência muito grande, né? Não só aqui na Paraíba, mas no Brasil e também no mundo, pela rede mundial de computadores, né? Sempre um prazer estar aqui. Pastor, estou vendo aqui nessa programação que está dizendo que dia 26, no caso que é hoje, às 17 horas, teve uma realização de uma grande carreata principal nas Avenidas de Cajazeiras. Foi hoje, sim, essa carreata isso, teve? Isso, foi. Reuniu muitas pessoas e foi uma bênção. Certo. Aí, no caso, vai ter louvor, pregação, não é isso? Vai ter palavra, vai ter tudo nesse evento, não é? Isso. A convenção em si, Ana, é um evento assim que ele... a gente se programa o ano todo para poder trazer atrações, vai ter pregador, né? Tem também bandas que vai vir, são quatro ministérios de louvor, né? Fora o cantor, está até aí também o Matheus, né? Que vai Vamos estar louvando aqui a Deus. Um pouquinho nesse... Vai até focar aí no. Fechar aqui um pouquinho para focar. Isso.
Pra gente dar uma olhadinha aqui bem direitinho. Também o pregador, também o Joabson, né? É. Vai ser uma bênção. Pra dar uma... Dá pra pegar bem direitinho aí? Foca bem... Isso, aqui na parte. Aí. Tá demais. Isso. Ah, tá bom. João Mateus. O tema é, né? Desperta, outros dormes, né? Desperta. Isso. Palavra forte, realmente, tá? Despertar. Que a hora é chegada, Deus está realmente com pressa de abençoar a tua vida. Então venham, corra para esse evento, que Deus fará coisas grandes na tua vida e Deus tinha uma palavra para o teu coração nesse dia. Pronto? Deu para ver direitinho? É, pastor Sodomai, pastor Wilson, assim, vocês já têm um bom tempo, né, na caminhada com Deus. Quem é mais antigo dos dois, assim, na caminhada? Pastor Wilson, missionária, para a glória de Deus. Vamos invadir aqui um pouquinho a vida do pastor. É, eu completei esse ano 19 anos que aceitei Jesus como meu Salvador e de lá para cá tem sido, assim, muitas maravilhas. O Senhor tem realizado coisas grandes nesses 19 anos de caminhada, né? Eu tenho muitos testemunhos para contar, muitas bênçãos da minha convenção até o dia de hoje. E esse ano mesmo o Senhor realizou assim uma grande bênção na minha vida, quando agora no mês de setembro nós estivemos realizando uma viagem missionária para Israel. Ficamos ali 10 dias em Israel e foi uma promessa de Deus assim na minha vida. Então eu costumo dizer que os planos de Deus na vida do ser humano, eles não são frustrados, mas quando nós cremos e esperamos no tempo, o Senhor realiza Verdade. O milagre, né? Verdade. Então, essa viagem assim para mim, Ana, foi um aprendizado muito grande, foi uma grande experiência que eu tive com Deus ali na Terra Santa, em Jerusalém. Então, eu creio que foi uma das promessas muito gloriosas que o Senhor Jesus realizou na minha vida, esse ano, né? Então eu sou grato ao meu Deus por estas bênçãos, né? Como diz o salmista Davi, até aqui nos ajudou o Senhor. Verdade. E o pastor Sodomar, quanto tempo, pastor? Estamos há 12 anos pela misericórdia de Deus, né? Amém. Me converti aos 18 anos. Estamos aí na caminhada com o Senhor e muitas bênçãos Deus tem nos entregue para a glória de Deus, né? Estamos 12 anos de fé, 6 anos no pastorado, vou fazer 7 anos agora. E podemos dizer que estamos debaixo da promessa de Deus, né? E a maior bênção é a promessa de Deus. Tu e tua casa servirás ao Senhor. A bênção vai acompanhando, né? Então, temos visto muita salvação. E para a glória de Deus, nós temos como dizer, meu amigo telenauta, vale a pena servir ao Senhor. Sirva ao Senhor com alegria, né? E aqui nós estamos também, Ana, felizes, né? Como disse o salmista no Salmo 122, alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Estamos convidando toda Cajazeiras para ir à casa do Senhor. Né? Nesse sábado vai ser um sábado que vai marcar o coração de todo aquele que estiver presente. A gente nem falou assim bem do local, é na CDL, né? Na CDL, por questão de logística, né? Questão de espaço físico mesmo, a gente não tem como suportar. Que atrai muita gente mesmo, isso, né? A convenção reúne todas as igrejas da Real de Deus, fora... pastores que vêm com a caravana, com a igreja. E assim a gente, por espaço físico, não tem como. Então vai ser na CDL, local muito bom, amplo, né, no centro da cidade. Muito conhecido, todo mundo conhece aqui em Cajazeiras. Então e não tem vale, desculpa, e vale salientar que também é gratuito a entrada, né? Ah, já ia perguntar, sim. Porque a gente recebeu um convitinho, mas aqueles que não receberam e estão assistindo a gente agora e queiram ir para esse evento, estar com o coração queimando e para escutar a palavra de Deus, eles também podem ir, né? Com convite certeza. É para todos, né? Então, reforçando o convite do pastor Sodomar, do pastor Wilson, não perca nesse sábado, dia agora, essa bênção que Deus tem preparado para você. Realmente é de palavra, louvor, adoração. Dois homens que têm convivido e têm realmente estado na presença de Deus, têm feito experiência com Deus e Deus tem levantado-os como profeta nessa terra. E como Deus fez e está fazendo nas nossas vidas, na vida deles, na minha, também fará na tua. Dê um passo para o Senhor nessa noite.
alegra no Senhor, confia em Deus, porque Deus, Ele está te vendo. Muitas pessoas podem nem olhar para você, mas não se preocupe não, que tem um Deus acima de tudo e de todos, meus irmãos, que está olhando para a tua vida nessa noite. E você pode estar até se perguntando por que de muitas coisas na minha vida, e às vezes nem entendendo o que está acontecendo hoje, mas tudo faz parte de um processo de Deus na tua vida. Tudo que Deus está fazendo na tua vida hoje, amanhã Ele vai te explicar cada um, amém? Queria que o pastor Sodomar, o pastor Wilson, dois homens de Deus, dois pastores aqui, aproveitar e deixasse uma palavra cada um para os irmãos aqui, porque Cajazeiras está vivendo momentos muito difíceis, não só Cajazeiras, o mundo inteiro, mas eu costumo dizer, o povo está em crise, mas nós também em Cristo. Só que a questão é essa, as pessoas estão dando muito lugar às coisas ruins. No momento que a gente dá lugar ao diabo mesmo, ele invade mesmo, então temos que estar sempre na presença de Deus. A Bíblia fala que diz assim, sujeitai-vos a Deus, resisti ao diabo, e ele fugirá de vós. Temos que estar sempre ali na obediência com Deus, procurando fazer a vontade de Deus. Porque aquele que é de Deus, o maligno não pode tocar. Então, eu queria que o pastor deixasse uma palavra para todos que estão assistindo. Também o pastor Sodomar, para a gente encerrar com bênção para cada um deles. Amém, né? Então, Ana, como você bem falou, nós estamos vivendo tempos de crise, né? Tempos de guerra, tempo de rumores, e nós sabemos que o nosso Senhor Jesus nos deixou na sua palavra que esses sinais seriam os sinais da sua vinda. Mas o Senhor Jesus, ele nos orienta que nós temos que buscar o Senhor enquanto se pode achar. Então, nós temos presenciado aí notícia no mundo inteiro, muitas pessoas morrendo, muitas pessoas perdendo as suas vidas. Mas nós queremos, nesta noite, deixar uma palavra de despertamento para você que nos escuta, para você que, com certeza, vai ter acesso, né, a esse programa tão abençoado, que Deus ele venha, nessa noite, entrar na sua casa e que você possa ser alcançado pelo poder da palavra. Porque o Senhor Jesus ele nos ordenou a ensinar, a levar a mensagem. E uma das mensagens mais importantes que ele nos orienta é ir por todo mundo, pregar o evangelho a toda criatura, todo aquele que crê será salvo. Então essa é a função da igreja, é o papel dos líderes das igrejas evangélicas, levar essa mensagem salvadora, essa mensagem que liberta, que transforma e que alcança o mais vil pecador. Assim como eu fui alcançado pelo poder da palavra de Deus há 19 anos atrás, eu também creio que nesses dias de crise, nesse tempo de guerra, o Senhor também está agindo para entrar com um plano de salvação. Porque a Bíblia nos diz que todas as coisas cooperam para o bem. Então, enquanto o mundo está vivendo essa crise, essas guerras, também é Deus chamando o pecador para o arrependimento, chamando o homem para ter um encontro verdadeiro com Cristo. Então essa é a mensagem que eu deixo para os amados que estão nos vendo nesta noite. Quero mandar aqui também um abraço a todos os irmãos ali do estado do Ceará, mais precisamente na cidade de Crateús, onde eu sou pastor ali há 7 anos que nós estamos no estado do Ceará, onde Deus tem feito uma grande obra, né? Então eu sou grato ao meu Deus nessa noite por estar nesse programa que tem sido um canal de bênção para nossas vidas. Amém. Pastor Sodomar, pode deixar também a palavra de Deus para todos os irmãos. A gente glorifica o Senhor porque tudo que está escrito na palavra de Deus está se cumprindo hoje. E esse tempo de conversão é bem sugestivo. Tu que dó, né? Então que você, amigo, possa despertar, saber que a palavra se cumpre. Lá em Apocalipse diz que aquele que está limpo, se limpe mais. Aquele que é santo, santifique mais. Então é tempo de buscar, é tempo de se render aos pés de Jesus, pedir a Ele graça, misericórdia, para permanecer firme na presença do Senhor. Então você, amigo, está firme com o Senhor, firma mais os teus passos, faz o ídolo do Senhor com alegria, com amor. E você, amigo, está ouvindo essa palavra, está ouvindo este momento, acredito que Deus prepare esse momento, que você, amigo, possa buscar ao Senhor, como diz a palavra, né? Buscar enquanto pode, invocar enquanto Ele está perto. Querido, então, essa palavra que eu deixo para você, você meditar, buscar o Senhor, com certeza Deus tem algo de melhor para a tua vida, Deus tem algo grandioso para fazer na tua vida. Amém? Então, Deus
Desde já, eu já agradeço a Deus pela vida de cada um que esteve aqui neste programa hoje, falando do amor do Senhor Jesus, que é esse o intuito do programa, é levar a palavra, porque tenho realmente passado em muitos lugares, as pessoas têm dito, tenho assistido teu programa, pessoas em São Paulo, em muitos lugares. Isso é gratificante não para mim, porque a glória não é para mim nem para ninguém, mas a glória é para Deus. Pessoas que têm ficado em situações, às vezes até com depressão, e têm visto uma palavra, têm escutado realmente uma palavra de Deus, e têm sentido de Deus algo de verdade, e têm realmente se levantado. Isso também é gratificante. Então, conto com as orações dos irmãos para que esse programa possa ser mantido. Conto também com vocês para assistir toda quinta e compartilhar na sua rede social, seu Facebook, na sua fanpage, na sua Twitter. Tantas coisas por aí eu vejo as pessoas compartilhando, e às vezes um programa que fala uma horinha só de Deus, as pessoas rejeitam, não querem nem olhar, passa direto. E às vezes quando é uma besteirada no Facebook, em todo canto, as pessoas compartilham, quer não sei quantos milhões de acessos. Fico sem acreditar nisso, mas a Bíblia fala que realmente vai acontecer e nunca vai deixar de ter isso, porque muitos são chamados, mas poucos são escolhidos. Mas se você se permitir nessa noite, se você acreditar que Deus, Ele tem pressa de te abençoar, dê um passo para o Senhor, acredite nele, confie nele, porque Deus te amou primeiro, Ele te ama incondicionalmente. No momento que você aceitar Jesus como seu único Salvador, Deus irá entrar na tua vida e tudo que estava quebrado, Deus vai restaurar da maneira que Ele quer e também no tempo que Ele quer. Não, porque muitas pessoas têm visto assim, pastor. As pessoas falam, eu vou aceitar Jesus e a minha vida vai mudar. Pensa que vai logo enriquecer do dia para a noite. E tem feito com que as pessoas, pastor, tenham desgostado e saído, porque as pessoas vêm mais por interesse do que por salvação. Sabendo que a graça, a misericórdia de Deus é para que nós tenhamos uma vida diferente. Se queremos riqueza, não fica onde você está, meu amigo. Vamos buscar a presença de Deus, como a palavra do Senhor diz, buscar primeiro o reino de Deus e a sua justiça. E as demais coisas vos serão acrescentadas. Você realmente tem que buscar a Deus em primeiro lugar. E Deus vai acrescentar na tua vida o que não tem e vai suprir na tua vida o que está faltando. Então que você possa se alegrar, se alegre na presença de Deus, se anime e venha. E venha sábado para esse evento na CDL, junto com os pastores, com várias pessoas que vai estar, banda, louvor, adoração. E desperta, ó tu que dormes, você não pode perder. Se você quiser assistir os outros programas, você vai acessar o nosso site, que é o www.tvdiariodosertão.com.br/vídeos. Ou barra TV. Você pode assistir, compartilhar e Deus irá te abençoar no nome de Jesus. Vou ficando por aqui até quinta-feira, se o nosso Deus permitir. Agradeço ao pastor Wilson, pastor Sodomar. Estão realmente convidados a vir mais vezes, agora sim, um de cada, para a gente conversar muito, que o tempo é pouco. Para eles trazerem uma palavra, né? Pastor Wilson vem assim, só de relâmpago. Pastor Sodomar também é só de evento, vem rapidinho. Mas ele está convocado, viu? Todos os dois a vir aqui, a trazer uma palavra daquela para arder o coração meu e seu, amém? Então que Deus abençoe, vamos ficando nessa e até quinta-feira, se Deus permitir. Deus abençoe a todos, no nome de Jesus.